contra o São Paulo. Informações do Tricolor. Boa noite, Guilherme Pereira. Boa noite, Luiz. Boa noite a todos. O São Paulo vem mordido para o jogo de hoje e o time vai ter mudanças pela primeira vez na instalação titular. Tem três zagueiros, Luiz. Estou aqui com o Maestro Júnior. Fala, Maestro. Tá. Tudo bem? Fala, Paulinho. Bem-vindo. Tudo certo? Caio Ribeiro, expectativa para o jogo. Caio, bola, digamos, rolando bacana com um jogo aberto, times abertos, Caio. Está muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. Os melhores do mundo se encontram e a partir de agora você mergulha nesse grande espetáculo. Galera. Já o artilheiro posicionado para dar o pontapé de início. Autoriza. Bola rolando, está valendo. É para você, é na Globo. Jogada que todo mundo sabe que ele vai fazer, mas e para marcar. Troca passes, valorizando a posse de bola. Dizendo que não fez a falta. É um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Nem lá nem cá. Pode se lamentar mesmo. Ficou com ela. Carregou. Traz pro pé direito. Preferia servir atrás. Tentou um toque, porque o toque saiu forte demais. Caleri. Tocando de cabeça. Bola tocada mais atrás. Se movimenta. Recuando. É um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Trabalhando. Muita troca de posições entre eles ali. Levantamento na primeira trave. Aí tenta o passe mais à frente. Recebe. Grande defesa do goleiro. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Domina. Tocou de cabeça. Segue insistindo. Toca de cabeça. Vem outra vez, pela esquerda. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Estira mais uma. De cabeça. E a bola foi da direita do gol. É um passe longo. Seu estilo, conduzindo. Foi pra cima da marcação. É um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. São Paulo. Já passamos de 30 minutos de rolando no primeiro tempo. Tem muito
outro jogo pela frente ainda, hein? Segue insistindo, passa do lado direito agora. Bateu pro gol! Recebeu, levou pra perna esquerda. E arrumou o escanteio. Essa bola vai saindo no primeiro escanteio da partida. E lá vem cobrança, levantamento. São Paulo troca passes, valorizando a posse de bola. Lucas vai ter que se desdobrar hoje, atacar e marcar. Se movimenta. Aí tenta o passe mais à frente. E vai sair jogando. Michael. Tira mais uma. No seu estilo, conduzindo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Troca passes, valorizando a posse de bola. Se movimenta. Nem lamentar, pode se lamentar mesmo. Tira dali. Ele tem essa característica de troca muito, ele tem uma leitura muito legal do que está acontecendo. O cara está numa ponta, faz o corta para o meio, aí ocupa o outro espaço. Ele está sempre muito esperto, o técnico chama de jogador tático. Ele já recupera a posse de bola. Beleza de toque. Ficou marcado. Recomeça. Passe errado. Na esquerda. Desde o posicionamento, a importância de ter sempre um dos dois criadores do time voltando para ajudar a organizar a jogada. Capita. Fim de papo no primeiro tempo. Já já nós voltamos. Futebol na Globo. Aqui é a emoção. Tem que tomar iniciativa. A gente está aqui acompanhando todos os lances. Melhores momentos do primeiro tempo. Ele autoriza a bola rolando. Está valendo o segundo tempo. Pela direita, do seu televisor. Pela esquerda, do seu televisor. São Paulo. Vai até ali. Se lá vai de novo, Caleri. É um lateral bem ofensivo, senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Lucas, pé direito, faz o levantamento. Ficou com ela, carregou. Tira mais uma. Ficou com ela, carregou, esperando o cruzamento. Troca passes, valorizando a posse de bola. Protege, traz aqui pela direita. Nem lamentar, pode se lamentar mesmo. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento outra vez. E vai se mandando para o campo de ataque. Tá dizendo que não fez a falta. Fez a falta. Chama atenção ali, dá uma enquadrada na rapaziada. Na cobrança. E tome levantamento para a área. Tira mais uma. Toca curtinho. Outra vez o. Se manda. Vai levando. Rápido. Que chance! Arruma o escanteio. Vai lá para a cobrança. Andes Rodrigues. Tira mais uma. Daí, bateu!
Rafinha. Passos largos. Tira mais uma. Tentou um toque, pro toque saiu forte demais. Não concordou não, tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Hoje à noite, Libertadores, Copa do Brasil, decisão pelos estaduais. Em Atlético Paranaense e São Paulo, Kleber Machado dá o recado. O Cruzeiro Vasco, a Globo manda para parte do Brasil com o Luiz Carlos Júnior. O Clássico Rei no Ceará, Caio César dá o recado. A decisão entre Ceará e Fortaleza. É a super quarta. Nem lamentar, pode se lamentar mesmo. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Bota na velocidade do contra-ataque. Tenta o cruzamento. Os seus grandalhões. Subiu pra de lado. Domina na linha de fundo. Tenta o cruzamento. 15 minutos pro fim do jogo. Neymar. Que vai se mandando pro campo de ataque. Se aproxima ali. De cabeça. Grande defesa do goleiro. Fez a defesa. Troca passes. Valorizando a posse de bola. Se aproxima ali. Rafinha. Agora vai ficando com a bola. Trabalhando. É muito mais jogo você ficar com a bola e procurar sair jogando na base do toque. Traz pro pé direito. Preferiu servir atrás. James Rodrigues. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Se movimenta. Aí tenta o passe mais à frente. Ficou com ela. Carregou. Tenta o cruzamento. Pela beirada do campo. Tira mais uma. Bateu. Se ele acerta, vai no gol. Ele antecipou a jogada, mas foi no cruzamento. Porque foi a perna esquerda que não era a perna boa. Pois é, fechou o pé ali, cara mesmo. Sola. Recebe. Se aproxima ali. Tá jogando no círculo central. Foi bem pra fazer o corte. Neymar. Michael tentou a jogada. Não conseguiu a devolução. A frente estava muito poluída. Foi uma jogada individual. E a pita termina o tempo normal, né? Mais meia hora, dois tempos de 15. E aí não existe mais gol.